Aí, você vai atrás de mim. É expresso. A greve dos ônibus, tá de greve, mas aqui não tá não, é. Carga pesada. Olha, quando tiver de greve o ônibus, pode chamar a Nice. Que ela vai servir. Ela leva o Willa. Eu venho, eu vou de Uber, viu? O Willa era mais maneiro. Olha o Jeremias, Dinha. Oi? O Jeremias veio do